Atenção. Parece que perdemos contato com a equipe que fazia buscas na parte inferior do vale. Alguém consegue vê-los? Negativo. Podem ser inimigos? Pode ser só interferência no rádio, mas o Constantino não quer arriscar. Alguns acreditam que o profeta seja filho de Deus ressuscitado, mas ele nunca disse ser isso. Alguns veem suas ações como milagres, mas ele rejeita tais descrições. Em sua humildade, seus seguidores veem a verdade em sua mensagem. Nós vemos a mudança chegando. Eu abri mão dos grilhões do meu status e agora me devoto totalmente ao profeta. Eu espalho a palavra, recrutando outros iguais a mim para a causa. Mas isso enfureceu a elite e chamou a atenção da Igreja do Ocidente. Você não pode se esconder.
seguir fundo e rápido. Os homens estão tentando ser cuidadosos. Cuidadosos? Por quê? Não temos mais tempo de ser cuidadosos. E eu não tenho mais paciência para isso. Com todo respeito, se meus homens morrerem lá... Nós todos somos descartáveis aqui, comandante. O que importa é o resultado. A aposta é muito alta. Nós chegamos ao andar inferior, mas temos outro problema. Perdemos nossa retaguarda. Como assim perdemos, comandante? Sem contato pelo rádio, sem contato visual. Então prossiga sem eles. Isso está fora dos parâmetros da missão, senhora. Cria riscos. É possível alcançar o objetivo sem eles? Senhora, eu acho que não estamos sozinhos aqui. Preciso de apoio tático. Não, nós estamos espalhados demais pelo vale. Se você acha que estão te perseguindo, sugiro que ande mais rápido. Isso é crueldade demais até pra você, Lá. Pensando bem, eu sei porque você não puxou o gatilho. Atire em mim e meus homens acabarão com você em segundos. É a única coisa na qual são melhores que você. Cala a boca, Ana! Não se mexa! Você não tem pra onde ir! Matem ela! Agora! De novo na minha oferta, Lara, antes que seja tarde. Já era tarde no momento em que você traiu a minha família. Eu vou pegar o Atlas, Ana. Alguma coisa está matando meus homens lá embaixo, Lara. Se eles não conseguiram encontrar, você não tem chance. Vai pro inferno. Lara está a caminho. Matem-na e tragam o maldito Atlas pra mim.
A Lara continua criando dificuldades para nós. Ela convocou o povo do vale de suas casinhas esquálidas e ajudou a levá-los a várias vitórias. Eu queria fazê-la entender o quão errada ela está. O quão tortas as ideias de moralidade dela estão. O mundo é falho demais para salvadores. Um herói solitário não pode resgatá-lo. A ideia de revelar a fonte divina para o mundo seria risível se não fosse tão perigosa. Se eu achei que ela pudesse vir para o lado da Trindade antes? Sim. Mas não mais. Nós éramos muito próximas. Havia uma ligação, mas... eu acho que agora não há mais outra escolha. Ela precisa ser subjugada. E eu sei que ela pode ser subjugada. Já lidei com outros mais fortes. Que ser. Um mural antigo e esses recipientes. Fogo grego. Estou na frente da Ana agora, mas não sei no que me meti. Tem outras coisas vivendo aqui na escuridão, mas tenho que prosseguir. Eu cheguei longe demais. A Ana acha que me conhece. E talvez conheça um pouco. Mas ela não sabe tudo. E enquanto ela continuar a me subestimar, eu terei a vantagem. O exército imortal do profeta, armado com fogo grego. Eles eram invencíveis. Ah, esse cheiro. Ah, não. Queimado vivo. Oh, my God.
Sim, sim. Rápido. Faça parar. Eu não consigo. Quem teria feito isso? Que merda é essa? Esses recipientes ainda estão cheios de fogo grego. Será que ainda queimam? A Igreja do Ocidente mandou seus mensageiros, os auto-intitulados Soldados de Deus, os Cavaleiros da Ordem da Trindade. Eles vieram silenciar o profeta, para abafar sua blasfêmia e erradicar nosso movimento. Mas agora é tarde. Nós não seremos silenciados. A violência irrompe no fórum diariamente. O profeta sabe que não pode lutar contra eles. Por isso, precisamos deixar Constantinopla. Seguiremos para o deserto para reconstruir e continuar o trabalho do profeta.
estão aqui. Não foi curto. Libere o portão agora. Entendido. Contato.
cobertura! Tomando tiro! Enxofre. Esse lugar todo pode explodir. Eu tenho que correr. Cubra uma saída. Temos que recuperar o objeto. Explicando ela. Encontre o Atlas o mais rápido possível e vamos dar um fora. Todas as saídas estão protegidas.
pode ter certeza para os lugares que eu quero todas as estradas que já são dois operadores de equipe. Eu tenho que ficar lá antes dos outros setores que estão. Aqui! Achei ela! Ok. Acho que eu tô vendo uma saída. A estátua está instável. Parece que vou ter que usar aquele fogo grilo. Só preciso derrubar os suportes restantes. Mais recipientes de fogo grego. Tem tantos por aqui. Parece que eles sempre estavam prontos para a guerra. Eles devem ter sido guardados aqui, mas esses recipientes estão quebrados.
Ainda tenho coisas a fazer aqui. Depois volto pra cá. Quando o imperador morreu, o apoio do profeta foi perdido e nós fomos forçados a começar nosso êxodo na calada da noite. O novo imperador não gosta do profeta, portanto não há mais nada que possa parar os cavaleiros da Ordem da Trindade. Nós fugimos para o deserto para recomeçar, quando a Ordem da Trindade nos atacou e matou o profeta. Eu o vi morrer. Nós colocamos o corpo dele em uma caverna próxima ao oásis. Em nosso luto, começamos a construir uma tumba para ele. A Ordem da Trindade ainda não terminou. Eles não querem só a morte do profeta, mas os segredos da fonte divina também. Eles vão voltar. Mas em nosso momento mais sombrio, o profeta retornou. Ele derrotou a morte, assim como derrotará nossos inimigos.
Eu ainda não consegui resolver isso. Vou ter que voltar. Misturar os componentes voláteis deve ter sido um trabalho delicado. Eu ainda não consegui resolver isso. Vou ter que voltar.